Em terceiro lugar, a gente tem a capa de chuva da marca Yes, uma capa em PVC impermeável, bastante resistente e maleável e permite um ajuste na barra e também na cintura. Essa capa de chuva aqui para motoqueiro é composta por uma jaqueta e também uma calça. Esse modelo de capa de chuva é feita em PVC impermeável, sendo aí uma capa de chuva bastante resistente e maleável. O produto permite um ajuste tanto na barra quanto na cintura, evitando assim que a jaqueta suba e você se mole. Além disso, ela possui faixas refletivas na blusa que garantem não só a proteção, mas também a segurança do motociclista ou do motoqueiro. Essa daqui é um conjunto bastante resistente. Além disso, ela é impermeável, resistente e maleável. O fechamento na blusa é com zíper e velcro, possui um bolso externo na jaqueta e a calça com zíper na barra para maior ajuste. Além disso, ela é leve e fácil de vestir e dobrar, sendo excelente para você utilizar naquele dia de chuva, seja aí uma chuvinha leve ou então aquela chuva pesada. Se você quiser saber mais sobre essa capa de chuva da Yes para motoqueiro, eu vou deixar o link dela aqui embaixo na descrição do vídeo para facilitar a sua vida, combinado?